Eu estou bem, na medida do possível. Estou um pouquinho zoado ultimamente, por isso que eu ando um pouco ausente tanto nas redes sociais quanto aqui. Peguei um leve resfriado que já está sendo tratado. Mas se eu por acaso falar feio ou estranho, você já sabe. É por causa disso. Vamos logo pro assunto. O canal Dublando Coisas fez o trailer honesto de FNAF Sincere Location. Eu sei porque eu vi pessoalmente, eu encontrei pessoalmente com o Lucas lá na Google. Ele me falou na mesma hora que ele lançou. E aí, como eu sei que vocês sempre querem que a gente lance os reacts desse tipo de vídeo. Tô lançando agora. Então é o seguinte, ó, deixa já o seu like, isso, inscrivinha, se inscreve no canal se você não for inscrito ou inscrita, pra ajudar eu a ficar melhor dessa resfriada aqui, porque, mano, você tá... Ai, minha dor de cabeça também, meu Deus. Ouvi dizer que caso vocês cliquem ali nas notificações, no sininho e habilitem as notificações... Melhora mais rápido do resfriado. Não sei, eu posso lançar vídeo mais rápido. Não sei, podemos fazer um teste aí. Habilita as notificações, vamos ver. É vídeo todo dia, vídeo às 10. É live na StreamCraft todo dia às 19. Deixa o seu like e me segue no Instagram. Agora, fone no ouvido. E agora, prestar atenção na tela. Por favor, me ajuda a passar por essa. 3, 2, 1 e... O trailer a seguir tem classificação H de honesto. Honesto, como sempre. Depois do capítulo final. Prepare-se para outro capítulo que também não é o final. Nunca tem final. Enquanto vender, nunca tem final. É a grande verdade. Five Nights at Freddy's, Sister Location. A localização da irmã. Depois do fracasso do excelente spin-off de RPG, que ninguém deu bola só por não ser o mesmo FNAF de sempre. Veja Scott Calton ser obrigado pelos fãs a não inovar e entregar mais uma experiência com assombrosos fetiches... Digo... Desculpa, eu interrompi só pra tossir mesmo. Animatronics futuristas, puzzles frustrantes e jumpscare iminente caso você clique em alguma coisa fora do roteiro. Que te mantém preso nos mesmos níveis por horas. Mas se você fizer tudo direitinho, esse é o FNAF mais curto de todos. É verdade. Depois de 4 games com pretextos questionáveis, na verdade, não, aceite mais um trabalho horrível, provavelmente perigoso e suspeito sem reclamar, onde você desce a uma base subterrânea de madrugada e faz manutenção em robôs construídos com a única intenção de raptar e matar crianças. Nossa, nós somos com animatronics de um crime. Que não fazem mais esforço nenhum em tentarem ser fofinhos e agora são só máquinas mortíferas cyberpunk. Mas que você já nem liga depois de acompanhar a trama super elaborada ou ter lido os livros. Sim, agora tem livros disso. E tem gente. E lembrando que nós fizemos resumo de todos eles. Olha aí que coisa mais linda. Gente que lê. E tem gente que assiste, gente que leu. Garotada. Prepare-se para um passeio guiado assustadoramente linear. Onde ai, tu... minha garganta, gente, tá doendo muito minha garganta, meu Deus do céu. Eu não devia ter rido disso. Ai, meu Deus do céu. Esse vídeo, ele tá muito bom até agora. Desculpa eu tá tão loucão das ideias assim, mas é que tá difícil de acompanhar com essa luz na minha cara aqui. Tudo o que você tem que fazer é seguir o que as vozes te mandam fazer. Dando choque em robôs, se escondendo de robôs, fugindo de robôs, consertando esses robôs que querem te pegar e é assistindo verdade. Um filminho em casa só pra quebrar o clima. Ele? Em um FNAF que finalmente não se passa em uma única sala, mas que na mesma medida não tem liberdade nenhuma. Exatamente. Porque se você clicar em alguma coisa fora do que te pedem, vai tomar um jumpscare. Nossa, assim que um conseguir terminar o game todo, descubra que você teve tanto trabalho pra não morrer em nenhuma noite, só pra te matarem no final. Pegando assim um final ruim. Você não morreu. Sendo forçado a fazer tudo de novo. Você não morreu. E deixar criancinhas diabéticas para liberar uma sala secreta com seu verdadeiro prêmio. Uma fase com as mesmas mecânicas terríveis dos outros jogos e uma cutscene de 10 segundos com um robô fazendo a dança do Siri na sua casa. Final alternativo, yay! Na verdade, agora parando pra pensar, isso aqui, que tá na nossa tela aqui nesse exato momento, esse final aqui,
Ele tem alguma coisa a ver com a história? Eu não lembrava. Se tem, deixa aí nos comentários. Estrelando: Fox Só para Baixinhos, Cisne Negro, Toy Cyberpunk 2077 Cisne e Raul Cisne Gil Android. Detroit Become Animatronic. Essa comente e diga seguido de sua frase que ela poderá ser narrada com essa voz super maneira. O meu traseiro não é teu, Foxy. Hora da terapia de choque. General, pega o mapa. Mr. Ruggs me pegou de novo. Segue o Solzones no Insta, arroba Renan Solzones. Vai, me segue também, arroba do Bando Pô. Segue nós. Não vou te pedir nada pra você, segue lá. Segue nós, boa, gostei, adorei, muito bem. Tanto você que pediu pra ele falar isso, quanto do Bando Coisa que falou, segue nós lá no Instagram, arroba Renan Solzones, link na descrição. Eu adoraria falar mais sobre como esse vídeo tá incrível, só que minha garganta não tá deixando, gente. Desculpa, perdoa. Segue nós lá.